vocês, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje nós vamos sim falar de novo sobre Julie and the Phantoms, porque sim, eu estou um tanto obcecada por essa série e completamente rendida por ela. Se você me acompanha lá no Instagram, com certeza você já tá aí familiarizado com meus surtos diários por causa de Julie and the Phantoms, mas eu também já fiz um vídeo sobre essa série, falando sobre a série, falando sobre algumas curiosidades, sobre a história, mais ou menos, referências, easter eggs, enfim. Na verdade, é um vídeo bem geral, assim, não tem exatamente spoilers nele. Foi um vídeo total sem roteiro que eu fiz realmente só pra falar sobre essa série, porque eu precisava falar sobre ela. Mas acontece que ainda não passou a vontade de falar sobre Julie and the Phantoms, então por isso hoje eu resolvi trazer um outro vídeo agora falando sobre algumas teorias, na verdade, algumas perguntas que a série precisa nos responder nas próximas temporadas, que até o dia da gravação desse vídeo a segunda temporada ainda não está confirmada. Ai, Netflix, olha, sofro. Mas eu espero que em breve ela seja. Aliás, aguardem mais surtos para esse dia. E se inscreve no canal, clica no sininho pra não perder nada por aqui. Eu tô sempre trazendo novidades de séries e filmes aqui pro canal. Aqui a gente faz análise de conteúdo, cria teorias e muito mais. E me segue também lá no Instagram, que por lá eu tô compartilhando tudo com vocês em tempo real. Enfim, então, esse vídeo eu vou compartilhar com vocês algumas coisas que eu fui pensando ao longo das vezes que eu fui assistindo a série, porque atualmente eu assisti essa série 5 vezes. Então, como esse vídeo eu vou falar mais a fundo sobre a história mesmo de Julie and the Phantoms, então fique sabendo que desde já teremos spoiler. Então, se você ainda não assistiu essa série, corre lá no meu outro vídeo, aproveita, assiste ele pra você se convencer de assistir a série e depois corre lá pra Netflix, que você vai adorar essa série assim como eu. Tá, então de novo, esse vídeo não tem muito roteiro, eu só escrevi aqui mais ou menos as 5 perguntas que eu acho que precisam ser respondidas nas próximas temporadas, pra gente falar também sobre algumas teorias que rolam aí pela internet e sobre as teorias que eu mais acredito. Então, a primeira teoria de todas, e acho que a mais famosa, é que a mãe da Julie é aquela moça que está trabalhando lá no Orfeum e os meninos acabam conhecendo ela no dia que eles morrem. E durante a série inteira, a gente tem 1 milhão de indícios de que essa teoria está completamente certa. E, narrativamente falando, isso faz muito sentido também, já que não faz tanto sentido se apresentar um personagem totalmente aleatório, inclusive tendo um nome, se esse personagem não vai ser importante lá na frente da narrativa. Então, não sei se vocês se lembram, mas eu já falei aqui sobre um princípio dramático chamado Arma de Chekhov. Tem um vídeo sobre isso aqui no canal, vou deixar nos cards para vocês irem lá conferir. E segundo esse princípio dramático, todos os elementos presentes em uma história devem ser necessários, assim como todos os elementos irrelevantes devem ser removidos de uma narrativa. Então a gente pode perceber que essa personagem, essa moça, ela teve um destaque muito maior do que, por exemplo, aquelas fãs que estão na fila e que eles jogam as camisas pra elas. E pausa para falar que a minha amiga Gabi me marcou lá no Twitter em um trecho de uma entrevista da figurinista da série, onde basicamente ela fala que a Rose é sim a mãe da Julie. Então essa teoria aí já é fato, não é nem mais teoria. A segunda coisa que eu acho que muita gente ficou se perguntando é o motivo da família da Julie morar justamente na casa que tem aquela garagem que os meninos ensaiavam nela. E eu, sinceramente, acredito que eles moram ali porque a mãe da Julie, que a gente vai assumir aqui, que de fato é aquela moça que trabalhava no Orfeum, vamos seguir aí com essa linha de pensamento. Então, eu acho que a mãe da Julie, ela acabou se aproximando do Bob. E eu acho que essa casa que a família da Julie mora era a casa do Bob. E por isso os meninos, eles ensaiavam lá. Porque a série já nos mostra que essa não era a casa do Luke, já que a gente vê a casa que ele morava, que é a casa lá dos pais dele. E essa também não pode ser a casa do Alex nem do Reggie, porque quando eles explicam pra Julie que eles ensaiavam ali, que aquela casa era o lugar onde eles ensaiavam, eles não falam em nenhum momento que a casa pertencia à família de algum deles. Então não seria a casa do Reggie, porque a gente já viu que a casa dele virou uma loja de bicicletas, eu acho. Acho que foi isso. E se fosse a casa do Alex, com certeza eles teriam se referido justamente que aquela era a casa do Alex e não o estúdio deles.
Porém, aquela casa sendo do Bob, faz sentido eles não falarem, ah, aqui era a casa do Bob, porque a Julie nem sabe quem é o Bob. Então, não faz sentido você se referir a uma pessoa que simplesmente não tá ali naquela conversa. Então, sim, eu acho que aquela casa era do Bob, eles ensaiavam ali naquele estúdio. Até porque ainda tem coisas deles ali, o Luke fala que ali tem um sofá dele. Então, realmente, era uma casa de alguém muito próximo. E daí, eu acho que quando o Bob foi ficando famoso e ganhando dinheiro, ele comprou uma outra casa e vendeu aquela. Daí eu acho que ele vendeu aquela pra alguém que ele era próximo, que eu acredito que foi a mãe da Julie. A terceira coisa que eu acho que muita gente meio que ficou se perguntando, eu já vi algumas pessoas no Twitter se perguntando sobre isso, é qual é o real assunto pendente dos meninos e por que que eles não fizeram ainda, não conseguiram ainda fazer a passagem. E eu acho que o assunto pendente deles tem a ver com talvez a questão do Bob ter roubado as músicas deles e ter feito sucesso a partir disso. Uma coisa meio aí, talvez, Ernesto de la Cruz, de Viva a Vida é uma Festa, embora que eu acho que isso não foi algo planejado pelo Bob, eu acho que talvez fosse um pouco pesado colocar dessa forma. Mas eu acho que ele realmente acabou se beneficiando com a morte dos meninos, porque assim ele conseguiu fazer sucesso com aquelas músicas que não eram dele de fato. Já que a série deixa bem claro que o Luke escrevia as letras das músicas. E aí uma outra possibilidade também, e essa bem mais simples, é que o assunto pendente, o assunto inacabado dos meninos seja fazer sucesso como uma banda. Porque afinal, o sonho deles foi interrompido naquela noite, justamente num momento em que eles estavam quase para atravessar aquela fronteira e realmente serem uma banda bem famosa. A gente viu ali na série que eles já eram um pouco conhecidos, mas eles estavam ali pra estourar. E aí esse sonho foi interrompido bem naquele momento. Então, talvez o assunto inacabado dele seja justamente fazer sucesso enquanto banda. Uma outra dúvida bem comum é sobre aquele final e por que que a Julie conseguiu tocar os meninos. Como eles conseguiram se livrar do carimbo do Caleb e se eles agora vão conseguir ser visto pelas pessoas na hora que eles quiserem e não apenas na hora que eles estão tocando com a Julie. Sobre eles conseguirem se livrar do carimbo e do domínio do Caleb, eu acho que, na verdade, isso é algo talvez bem manjado. Eu acho que tudo aconteceu ali por causa da força do amor deles, do amor da Julie por eles e deles pela Julie também. E sim, eu sei que talvez isso seja extremamente clichê, mas, gente, sério, até o Harry Potter não morreu por causa disso, então eu acho muito plausível que essa energia do amor, que essa força do amor seja justamente o que consegue libertar os meninos ali e seja o que puxa eles para o palco para tocar com a Julie. Afinal, a gente já ouviu milhões de vezes sobre o amor verdadeiro quebrar maldições. E sim, eu acho que foi exatamente isso que aconteceu aqui. E sobre a Julie agora conseguir tocar os meninos e será que eles vão conseguir ser vistos por outras pessoas, não só por ela, quando eles não estão tocando? Eu acho, sinceramente, que sim. Eu acho que seria um plot bem interessante para uma próxima temporada. Fora que a gente mudaria essa dinâmica, então eu acho que realmente seria algo bem interessante para uma próxima temporada ou para próximas temporadas trabalhar os fantasmas de um outro jeito. Porque aí, dessa forma, eles poderiam ter uma maior possibilidade de interações na série. Até porque eu acredito muito que o Caleb vai usar aí essa possessão do Nick para separar a Julie dos meninos. Justamente porque ele já percebeu que essa ligação que ela tem com os meninos é muito forte e muito poderosa. Então eu acho que ele vai fazer de tudo para romper isso e para conseguir ter domínio dos meninos novamente. E agora nós vamos falar talvez sobre a coisa mais esperada pelos fãs para acontecer em uma segunda temporada, que é finalmente o nosso ship Julie e Luke juntos. E pra falar bem a verdade, eu acho que o Willy e o Alex vão ficar juntos bem antes do Luke e da Julie. Eu acho que ainda vai rolar aí algumas questões entre o Luke e a Julie, talvez justamente por causa do Caleb. O Caleb usando aí o Nick pra separar eles. Ou então, quem sabe, esse beijo role só no final aí dessa segunda temporada. E lembra que eu falei pra vocês que tem uma referência bem clara ao filme Gasparzinho na primeira temporada de Julie and the Phantoms. Falei sobre isso pra vocês lá no vídeo que eu fiz sobre a série. E se a gente parar pra pensar, Julie and the Phantoms tem muita coisa parecida, muita coisa semelhante
ao filme Gasparzinho. Afinal, a gente tem aí uma menina que perdeu a mãe e mora com o pai numa casa cheia de fantasmas. Além disso, a gente também tem uma apaixonite aí, de certa forma, entre o Gasparzinho e a menina do filme, que é interpretada pela Christina Ricci, mas eu, sinceramente, esqueci o nome da personagem. Porém, enfim, o Gasparzinho acaba se apaixonando por ela no filme, ela também meio que acaba se apaixonando por ele. Então, eu vi algumas certas semelhanças. E nesse filme tem uma máquina que ela foi construída pelo pai do Gasparzinho, porque justamente ele tinha perdido o filho. Então, ele construiu essa máquina pra trazer o filho dele de volta à vida. E sim, eu já quero que o Kenny Ortega pegue essa ideia emprestada e transforme os fantasmas aí em seres humanos, tragam ele de volta à vida. Embora que, se isso acontecer, provavelmente vai ser lá pra última temporada de Julie and the Phantoms. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, clica no curtir aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra ficar sabendo assim que sair vídeo novo, porque o YouTube não tá mais avisando todo mundo. E deixa também aqui embaixo nos comentários quais as suas teorias para as próximas temporadas de Julie and the Phantoms. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!